E aí, seus intrudeiros de seca sovaco? Começando agora mais um Motorama Build, onde a gente pega motos customizadas para destrinchar o que foi feito nelas. Destrinchar o que foi feito nelas. Muitas vezes aqui no Motorama Build a gente vai pegar motos de estúdios famosos, garagens famosas, como o Ella Speed, por exemplo, e até mesmo a bendita máquina aqui do Brasil. Outras vezes a gente vai pegar motos de pessoas comuns que tem alguma coisa de diferente para mostrar. É o caso da moto de hoje, que eu tenho certeza que muita gente vai torcer o nariz por achar muito estranho, porém outros vão gostar da proposta inusitada que essa moto traz. Eu tô falando da Intruder 125 Lane Splitter do meu amigo Arthur, e que foi customizada por um cara que adora mexer com Intruder 125 lá em São Paulo, o Johnny, da The Flame Customs. Bom, para começar, vocês podem ver que muitas coisas nessa Intrudinha permanecem originais, o que é muito legal, porque a reversão desse tipo de customização pode ser feita a qualquer momento. A gente tá falando de uma Intruder 125 amarela que era dos Correios. A gente vê direto por aí a venda no OLX, no Mercado Livre ou até mesmo no Facebook, motinhas que já foram dadas baixa ou motinhas que estão com documento atrasado, provenientes dos Correios, né? Aproveitando que ela já tava amarela no documento, o Johnny da The Flame Customs fez uma pintura iradíssima no tanque, com características de escamas mexicanas, que são muito comuns em bobbers e shoppers lá na Califórnia. E para compor junto com esse tanque, ele desenvolveu um paralama traseiro feito de fibra, com a mesma pintura do tanque. Você pode ver que o paralama traseiro está encaixado de uma forma que não teve que alterar em nada o chassi original da Intruder 125. Foi feito um banco também bem diferentão, típico das choppers americanas e até mesmo das choppers japonesas, que traz um aspecto mais simples para o conceito de banco rei e rainha. A balança não foi alongada, é a mesma balança original da Intruder 125 e também com rodas e pneus dos tamanhos originais. Pequenos detalhes nas rodas e nos pneus foram mudados, como por exemplo, a pintura da roda de preto e a pintura de branco das marcas nos pneus, trazendo um aspecto um pouco mais esportivo. Foi colocado um escapamento também desenvolvido para ela, que traz uma pegada mais esportiva, e foi colocado uma fita térmica branca na curva do escape. Agora, a modificação que mais chama atenção e que dá o nome Lane Splitter para essa moto é esse guidão. É aí que vai estar um pouco da polêmica. É um estilo de guidão muito diferente, muita gente não está acostumada com isso, mas faz parte de um movimento californiano muito legal, que são das Bobbers Lane Splitters. Lane Splitter significa, numa tradução um pouco mais livre, a troca de faixas. O guidão com esse formato que traz as manoplas mais juntas facilita com que a moto passe pelos corredores. Aqui no Brasil a gente tem um movimento parecido dos CGZeiros de Coyote, que entortam o guidão e levantam seus retrovisores para passar entre os carros. Lá na Califórnia é a mesma coisa, só que a galera ainda tem um movimento mais visual e artístico em cima das motos. Como eu falei, foi uma modificação muito simples, a moto está praticamente original, mudou alguns detalhes que deixou ela com essa carona completamente diferente. Parabenizo meu amigo Arthur e principalmente o Johnny da The Flame Customs, porque é um cara que sabe trabalhar bastante com as intrudinhas. É isso aí, nação Coyote. Esse aqui foi o Motorama Build dessa semana, trazendo essa moto um pouco polêmica e muito legal na minha opinião. Espero que vocês tenham curtido. Não deixe de dar o like nesse vídeo, assinar o canal se você não tiver assinado, curtir a nossa página do Facebook e seguir as nossas contas no Instagram. O Motorama Build fica por aqui e essa semana ainda tem Motorama Vlog. Falou!